Olá, me chamo Amanda, sou discente da UFRB e irei apresentar meu trabalho intitulado Como Análise de Eventos Extremos de Cheia em Sub-Bacia do Rio Jaguaribe, Salvador, Bahia, para diferentes cenários de desocupação do solo. Então, as inundações até recentemente eram consideradas como processos naturais. Porém, com o acelerado desenvolvimento das cidades e aumento da urbanização, os rios urbanos passaram a inundar com maior periodicidade. Esse processo é decorrente do aumento das áreas impermeáveis, diminuindo a infiltração e aumentando, consequentemente, o volume de água que escoa superficialmente até o sistema de drenagem. Devido ao processo de ocupação desordenada da cidade de Salvador e outros fatores, como o clima da região, relevo acidentado, impermeabilização do solo, desmatamento, o rio Jaguaribe e seus afluentes, localizados na bacia hidrográfica do Recôncavo Norte, passaram a ter enchentes mais frequentes. Essas enchentes e inundações, quando associadas a perdas e risco, passam a ser um problema que precisa ser estudado e mitigado. Desse modo, o presente trabalho teve como objetivo a avaliação dos eventos extremos de chuva em trecho do rio Jaguaribe, utilizando técnica de probabilidade e estatística, além da simulação do hidrograma em resposta a esses eventos e avaliação da influência do uso e ocupação do solo no hidrograma de cheia simulado. Levantamento e tratamento dos dados. Bacias hidrográficas pequenas, como é o caso da sub-bacia do Rio Jaguaribe, escolhida para esse estudo, dificilmente possuem dados observados de vazão e nível d'água. Dessa forma, os dados aqui utilizados para contornar o problema serão de precipitação, fazendo uso de modelos de transformação chuva-vazão, que no geral estão relacionados aos métodos de cálculo de chuva efetiva e hidrograma unitário. Sendo assim, para a obtenção das vazões máximas, foi realizado o seguinte passo a passo: cálculo da área da bacia, cálculo do tempo de concentração, cálculo de chuva de projeto, método dos blocos alternados, fator de redução areal, chuva efetiva, hidrograma unitário e hidrograma de projeto. A sub-bacia do Rio Jaguaribe apresentou as seguintes características físicas e tempo de concentração, demonstrados na tabela 1. E na figura 3 está a delimitação da bacia e sub-bacia do Rio Jaguaribe e seus afluentes. Foram utilizados três cenários diferentes para a pesquisa, sendo o cenário atual em que se encontra o uso e ocupação do solo da bacia, e dois cenários futuros com diferentes condições de cobertura: um negativo com aumento da urbanização e impermeabilização do solo, e outro positivo com medidas de recuperação das áreas impermeáveis e em mais condições. Para o cenário futuro positivo, na tabela 2, foi idealizado um reflorestamento em 10% dos terrenos e em mais condições, e 5% de áreas impermeáveis como forma de aumentar a permeabilidade do solo. No cenário futuro negativo, na tabela 3, configura um aumento do uso e ocupação do solo, tornando mesmo 20% a mais com áreas impermeáveis e retirada da vegetação existente 15%. Os valores de CN estabelecidos foram obtidas as seguintes vazões máximas para os diferentes cenários e diferentes tipos de retorno, como pode ser visto na tabela 4. A partir desses resultados, é possível analisar que, para um tempo de retorno de 5 anos, a sub-bacia do Rio Jaguaribe pode receber uma chuva acumulada de 74,20 milímetros, resultando numa vazão máxima no exutório de 135,5 metros cúbicos por segundo no cenário atual, 115,36 no cenário futuro com reflorestamento e 166,5 no cenário futuro mais urbanizado. Isso mostra que, nas condições definidas de uso e ocupação do solo atual, um reflorestamento de aproximadamente 15% de área da área da bacia, que é equivalente a 2,46 km², resulta numa diminuição de vazão em aproximadamente 14,8% para o tempo de retorno de 5 anos, enquanto que o aumento da urbanização e impermeabilidade do solo pode resultar no aumento de aproximadamente 22,9% na vazão. Para os outros tempos de retorno, o de 10, 50 e 100 anos, pode perceber que houve um aumento de vazão para todos os cenários de uso e ocupação do solo, mostrando que quanto maior o tempo de retorno, maior a vazão de pico do rio. No gráfico 1, está apresentado os hidrogramas de cheia para os diferentes tipos de retorno e uso e ocupação do solo. Analisando os quatro hidrogramas, fica claro mais uma vez que o cenário futuro positivo com reflorestamento apresenta menor vazão para todos os tempos de retorno, e que quanto maior o tempo de retorno, maior as vazões. Considerações finais. Durante o meio tempo, a população conviveu com as inundações do Rio Jaguaribe, e nos últimos anos tem sido ainda mais recorrente, o que mostra que o cenário atual de uso e ocupação do solo já não é satisfatório para mitigar os impactos causados por fortes chuvas. Apesar do homem não conseguir evitar esses eventos extremos de precipitação, ficou claro nesse estudo a importância da vegetação e áreas florestais na vazão máxima do escoamento superficial e no volume total escoado na calha de drenagem do rio. Apesar do estudo ter sido apenas para um trecho do rio, essa consideração pode ser feita para toda a bacia. Referências. Obrigada.